O polinômio P de x igual a x menos bx mais 80x menos c possui três raízes inteiras positivas distintas. Sabe-se que duas das raízes do polinômio são divisoras de 80 e que o produto dos divisores positivos de c menores do que c é c. Qual é o valor de b? Você pode tentar resolver a questão e logo em seguida acompanhar a nossa resolução. Vamos em frente. Vamos começar. Relembrando algumas coisas, temos aqui o número 80. Quando a gente fatora né, a fatoração ali utilizando os números primos, o que é que a gente obtém? A gente obtém a decomposição do 80, né? Como aqui ó, 2 a 4 vezes 5. A gente pode utilizar essa fatoração e já exibir aqui os divisores de 80. Quando a gente organiza esses divisores, em ordem crescente, olha que legal. 1 vezes 80 é 80, o 2 vezes 40 é 80, o 4 vezes o 20 é 80, o 5 vezes 16 é 80, o 8 vezes 10 é 80. Então, quando você pega aqui ó, o menor, combina aqui com o maior para gerar 80. né e se você pegar aqui, ó, o segundo menor, né? Ele está aqui com o penúltimo aqui, ó. É, claro, eles estão ordenados aqui em ordem crescente, né? Então você pega esse aqui, ó, com esse aqui vai dar 80, e você tem sempre né, a multiplicação deles dando 80, isso é bem interessante. São quantos os divisores de 80, hein? Se você contar ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 divisores o que? Positivos. Se você não quisesse exibir cada um deles, você poderia simplesmente olhar a fatoração do 80 e fatores primos. Você ia ver que é 2 a 4 vezes 5 elevado a 1. Existe um argumento de combinatória que nos permite exibir o número de divisores positivos aqui do 80, fazendo o quê? Você pega os expoentes aqui, ó, dos fatores primos, né, na decomposição em primos, soma um em cada um e multiplica. Então tem, tem aqui ó, 4 mais 1, 5. 1 mais 1, 2. 5 vezes 2 é 10. Por isso, os divisores positivos do 80 são 10. 10 divisores. Bom, eu fiz essa introdução aqui porque a gente vai utilizar algumas dessas ideias durante a resolução da questão. E 80 é um número importante aqui na questão. Né? A questão nos fornece esse polinômio, p de x igual a x ao cubo menos bx ao quadrado mais 80x menos c. Diz que ele tem três raízes inteiras positivas, então você pode imaginar essas raízes como sendo x1, x2, x3 e já ir escrevendo as relações de Girard. Né? A soma das raízes é menos esse cara aqui sobre o coeficiente desse aqui, então fica só b. O produto das raízes tomadas de duas em duas vai ser esse cara sobre o coeficiente do x cubo, então vai dar só 80 mesmo. E o produto das três raízes vai ser o oposto desse cara aqui dividido pelo coeficiente do x cubo, então vai ficar só c. Então, temos as três relações de RA. X1, X2 X3 são números positivos, inteiros e distintos. Ele diz isso na questão. Ele também diz que o produto dos divisores positivos de C menores do que C é C ao quadrado. Essa aqui é uma informação bem interessante da gente decifrar. Vamos então a ela. A gente pode dizer que C vai ter exatamente seis divisores positivos com base nessa informação aqui. Professor, explique, Explico na hora. Ó, quando você vai exibir o conjunto dos divisores positivos do número C, certo o maior deles é o C. Estou imaginando aqui C como sendo um número positivo, ok? Claro que ele tem que ser, professor, porque x1, x2, x3 são as raízes, são inteiros positivos. C é o produto de inteiros positivos, então C é positivo também. Muito bem. O primeiro divisor de C é 1, certo? Colocando em ordem crescente, o último vai ser o próprio C. Isso você está uh, comigo, você está acompanhando, não tem dúvida, certo? Muito bem, vamos pegar o menor divisor de C, o menor divisor, vamos dizer, aliás, o menor divisor de C que seja maior do que 1, né? Vamos chamar ele de P, então o P junto com o Q aqui, ó, certo? Forma um C, né? P vezes Q vai dar C, Não, ou seja, quando você pega um divisor do C, vai ter um número que multiplicado por ele, eu estou imaginando aqui que é o Q, vai dar C, certo? Então P vezes Q vezes 1 dá C, então você vai precisar mais de dois outros divisores, ó, porque... É, quando a gente multiplicar toda essa galera aqui, ó, menor do que C, vai ter que dar C ao quadrado. Então eu estou imaginando que P vezes Q já dá C, vezes 1 dá C. Então eu quero mais outros dois fatores, dois divisores do C, que o produto dele seja C. Então R vezes S também vai dar C. Você pensando um pouquinho, você entende isso aqui. É importante notar que C vai ter seis divisores positivos. Beleza ou não? Pense um pouquinho que você entende. Ok. E daí, professor, para que, que serve isso? Bom, isso serve pelo menos para a gente já determinar uma das raízes. Fala, professor, como é que determina? Eu explico. Três números positivos cujo produto seja C. Existem três números positivos cujo produto é C. E daí, o que, que a gente pode concluir? Se um desses números fosse C, os outros dois teriam que ser iguais a 1, um, certo? Então, como as raízes são distintas, ele diz no enunciado, então uma das raízes não pode ser C, porque senão as outras duas teriam que ser iguais a 1. Um. Então, esses números vão ser menores do que C. Então, esses números vão ser 1, P e Q, porque eu estou imaginando que P vezes Q dá C, ou 1, R e S. Certo? De qualquer forma, um vai ter que ser uma das raízes. A gente pode até escrever que 1 é raiz de P de x igual a zero. E daí, professor? Bom, essa é informação, né? A gente vai investigando a questão, a gente vai descobrindo as coisas, vamos anotando. Mas olha só, o fato de que C tem seis divisores positivos é muito forte, porque aí C. Ou é uma potência de um primo, assim, ó, um primo elevado a 5, certo? Por que, professor? Porque aí a quantidade de divisores positivos vai ser o quê, ó, 5 mais 1, um, certo? Você só ia ter um fatorzinho, como aqui, né? Só que só ficaria 5 mais 1, um, que é 6. Ou então, se ele tiver dois fatores primos, um vai estar tá ao quadrado e o outro vai estar tá elevado a 1. Um, porque aí, ó, 2 ao... mais 1, um, né? 3, 1 um, mais 1, 2, 3 vezes 2, 6, a gente sabe que, tem, que C tem seis divisores positivos, certo? Poderia C ter três fatores primos? Não. Porque se C tivesse três fatores primos distintos, certo? Na hora de fatorar, você ia ter o seguinte. Cada expoente de primo ia ter que ser somado ainda com um, tá certo? Então o número de divisores do C seria pelo menos oito. Você ia ter um mais um, dois, aí dois vezes dois vezes dois, ia dar 8. Certo? Imagine que em vez de ter só dois fatores primos Se tivessem três, então os expoentes iam ser no mínimo um, um e um, certo? Dos fatores primos, como a gente soma um em cada expoente, depois multiplica os expoentes para saber a quantidade de divisores, isso ia dar pelo menos oito divisores, contrariando o nosso fato aqui de que c só tem seis divisores positivos. Então essa informação que se traduz nisso aqui, ou c é um primo elevado a quinta, ou c é um primo ao quadrado vezes um primo elevado a um. Só tem essas duas possibilidades. A primeira possibilidade gera absurdos, então ela vai ser anulada. Essa possibilidade aqui uh, não é frutífera. Como assim? Professor, se P, uh, C fosse P1 elevado a 5 aqui, uma quinta potência aqui de um primo. Os divisores de C seriam facilmente exibíveis, certo? Você poderia fatorar e fazer esse esquemazinho aqui, se você já sabe fazer isso para exibir os primos, para exibir os divisores, você poderia fazer isso e encontrar esses divisores aqui. Ok? Muito bem. A partir daí, já que a gente sabe que as raízes vão ser ó, 1 e outros dois números cujo produto seja C, então nesse caso aqui ó, as raízes poderiam ser 1, P1 e P1 a quarta, porque aí P1 com P1 a quarta dá P1 a quinta, que seria o C, né? Então seria esse aqui. Ou então 1, P1 ao quadrado e P1 ao cubo, porque aí P1 ao quadrado com P1 ao cubo multiplicados dá P1 a quinta, né? Então as raízes seriam essas ou seriam assim ou assim, certo? Em todo caso temos absurdo. Pronto, como eu estava dizendo, né? Como eu estava dizendo. Ah, aqui, se as raízes forem essas três aqui, certo? O que, é que a gente ia ter? Pelo produto, pela soma dos produtos das raízes tomadas de duas em duas, você ia ter que p1 mais p1 à quarta mais p1 à quinta seria 80. As raízes de duas em duas, ó, essa com essa da p1, essa com essa da p1 à quarta. E essa com essa dá P1 a quinta. Então isso daria 80. Só que ele diz que duas das raízes do polinômio são divisores de 80. Claro, 1 um é um divisor de 80. Então, só resta P1 ou P1 a quarta ser um divisor de 80 nessa hipótese aqui, né? Se o P1 fosse um divisor de 80, os primos que são divisores de 80 são 2 e 5. Você trocar o P1 por 2 ou por 5, você vai gerar absurdo aqui. Certo? Se o P1 a quarta que fosse o divisor de 80, então, P1 teria que ser obrigatoriamente 2, certo? Porque o único primo aqui, elevado elevada a 4, é, seria o 2, 2 a quarta, né, dá 16, divisor de 80. Então, P1 teria que ser 2 e gera absurdo se você somar aqui essas potências com P1 sendo 2 ou P1 sendo 5, vai, não vai dar 80. Então, de dois jeito aqui temos absurdo. Aqui é de maneira semelhante, gente. De maneira semelhante. Você pega as raízes de duas em duas, ó, essa com essa da P1 ao quadrado, essa com essa da P1 ao cubo e essa com essa da P1 ao Tá? Certo? como 1 um é um divisor de 80 e ele diz que pelo menos, pelo menos duas, né? Ele diz que duas raízes são divisores de 80, então ou essa ou essa é divisor de 80, em todo caso aqui se P1 ao quadrado for divisor de 80 é porque o P1 vale 2, o único quadrado de primo que é divisor de 80 é o 4, né? aqui ó. e o único ah, cubo de primo que é divisor de 80 é o 8 é o então P1 teria que ser 2 se P1, você trocar o P1 aqui por 2 você vai ver que não dá 80 né? Ele teria que dar 80 pelas relações de A. Então temos absurdo de todo jeito aqui. E daí, a gente vai ter que considerar essa outra hipótese, que é de P1 ser ah, o produto de ah, duas potências aqui de primo, né? um primo ao quadrado e um primo elevado a 1. Então, exibindo os divisores de C, você teria esses números aqui. Ó. Claro, o primeiro é o próprio 1, e o. O maior, né, digamos assim, em ordem crescente. Se bem que aqui pelo meio não sei se está em ordem crescente, mas não importa. Uh, o maior seria P1 ao quadrado uh, P2, né, que é o próprio C. Então se você pegar só o P1, ele faz par aqui ó, com P1, P2. Se você multiplicar eles dois, ó, dá P1 ao quadrado P2, que é o C. E esse aqui também, ó, P1 ao quadrado com P2 uh, multiplicados dá C. A partir daqui a gente analisa as raízes. As raízes podem ser 1, 1 um, sempre tem que ser uma das raízes, né? como a gente já viu no início. P1 e P1, P2, certo? São esses três aqui, ou 1 um, P1 ao quadrado e P2. Nesse caso aqui, ó, temos sempre absurdo. Mesma coisa, basta utilizar as relações de Tihrá ali com o 80, né? A, o produto das raízes, a soma dos produtos das raízes tomadas de duas em duas tem que dar 80. Então, se você pegar essa com essa, dá, dá esse resultado aqui. 1 um com P2 dá P2. E P1 ao quadrado com P2 está bem aqui. Tá? Como duas das raízes são divisores de 80, a gente já sabe que um é um divisor de 80. Então, só resta P1 ao quadrado ou P2 ser divisor de 80. Certo? Se o P1 ao quadrado for divisor de 80, o único quadrado de primo que é divisor de 80, a gente já viu que é o 4. E, consequentemente, o P1 seria 2. Se você trocar o P1 por 2, você vai ver que gera um absurdo. Certo? É só pegar essa expressão aqui e fazer P1 igual a 2, você vai fazer umas pontinhas e vai ver que uh, gera um absurdo. Tá? Se o P2 for uh, o divisor de 80, é um primo, né? ele pode ser 2 ou 5. De todo jeito gera absurdo. Certo? Então, essa é hipótese que está eliminada vai sobrar só essa daqui mesmo. Hein? Nessa daqui, ele disse que duas das raízes são divisores de 80. Como 1 um já é um divisor de 80 resta o p1 ou p1 p2 ser o próximo divisor de 80, tá? O p1 p2 não pode ser divisor de 80, porque nesse caso, aqui utilizando as relações de Ra, né, essa partezinha aqui, você ia ter o seguinte, ó, esse cara com esse está aqui, esse com esse está aqui, esse com esse está aqui. Só que p1 p2 não pode ser um divisor de 80. Por quê, professor? Porque se p1 p2 dividir 80, ó, p1 p2 já divide essa parcela. P1 p2 divide essa parcela. Então p1 p2 teria que dividir p1. E isso é a mesma coisa dizer que P2 teria que dividir 1. Porque se você pegar P1 dividido por P1, P2, simplifica o P1, aí seria a mesma coisa dizer que 1 é dividido por P2 seria um número inteiro. Então, P1, P2 não pode dividir P1, certo? Então, é, é impossível que o P1, P2 seja o divisor de 80. Então, no caso, só resta a possibilidade do P1 ser o divisor de 80. Primo que divide 80 só tem o 2 e o 5, claro, positivo, né? Se P1 for igual a 5, gera absurdo. Você troca o P1 aqui por 5, aqui vai ficar 25. 25P2. Aqui vai ficar 5P2. Vai dar o quê? Uh, 30P2, né? 25 aqui, ó. 25P2 com mais 5P2 vai dar 30P2, certo? Aí joga o P1 para lá. Ia ficar 80 menos 5, 75. E 75 não é divisível por 30. Então, na, o, o P2 tem que ser inteiro. E isso ia gerar um absurdo, tá? Um absurdo aqui. Aí só resta a última possibilidade, que é o P1 ser 2, certo? Porque o primo divisor de 80 ou é o 2 ou é o 5. Então, P1 sendo 2, você troca aqui, ó, P1 por 2, faz as continhas, você vai encontrar P2 valendo 13. Aí é show, mano, porque aí as raízes vão ser quem? As raízes vão ser 1, certo? Que já é natural. Ah, o P1, que é 2, e P1, P2, ou seja, 2 vezes 13, que é 26. Então, as raízes são essas, tá certo? Se você observar, se você observar 52, que seria o produto aqui, ó, das três raízes, né? 52, o produto das três raízes é, é o C, né? 52 ele tem essa propriedade, que o produto dos seus divisores menores do que ele dá 52 ao quadrado. Se você quiser fazer a continha, você confere aí, é bem interessante. E daí, se as raízes são essas, o b, que é o que a gente queria desde o início, é x1 mais x2 mais x3, é a soma das três raízes. 1 mais 2 mais 26, isso dá 29. Por isso que o item correto é o item R de elefante. Se você gostou do vídeo, se foi útil para você, peço que você clique em gostei. Um abraço e até a próxima. Tchau!